Sabe, isso é muito bom, né? É, eu não, graças a Deus. Que eu sou, eu dou graças a Deus por ser assim. Às vezes eu chego num lugar, tá no hotel, profissão, funcionária pública. Boa. Todo mundo te olha diferente, é muito chato. Boa. É muito chato, não gosto. Tem gente que adora. Esqueci, eu sou juiz. Isso. Sou juíza. Ai, que vergonha que me dá. Juíza, assim, meu Deus. Isso, sabe? E todo mundo te olha diferente, é muito chato. Limita algumas relações até, sabia? É que assim, muitas vezes a gente tem um olhar do juiz, do magistrado, um olhar de medo. Não é nem tanto de respeito, é o olhar de medo. Meu Deus, é um juiz que tá na minha frente. Você não fez nada. Então, você começa a se portar de um jeito. Aí nem é um vou juiz. Falar isso, porque ele é juiz. Nem vou falar. É muito chato. Nossa, mas é um juiz. É. Não, é uma pessoa que trabalha com qualquer outra. Exato. Eu, ainda bem, eu lido assim com a profissão. É minha profissão. Que bom. É a minha profissão. Que legal. Me segurou muito, em muitos lugares, assim, porque eu sou muito falante, eu gosto de carnaval, eu gosto de festa. Então, assim, eu estudei tanto pro concurso, eu estudei tanto, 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 que eu lembro, era esse sol, tava trancada no quarto estudando, eu falava, o dia que eu passar, eu vou pro carnaval de Salvador, acho que eu vou ficar até sem perna. E aí eu fiz isso, né? Foi? É, eu fui, pá, dançava. Eu lembro que eu falava, eu já posso morrer agora, que eu tô feliz, consegui tudo, não sei o que. Era tanta felicidade, porque sai um peso das costas imenso, assim, né? E eu gosto de carnaval, não é muito o perfil das pessoas do meu concurso, sim, entendeu? Mas eu ia com meus amigos, tudo, não sou aquela pessoa, eu gosto da festa, tá? Que fique bem claro, sim, porque eu sou sim. muito mal interpretada quando eu falo que eu gosto de carnaval. Eu ia com namorado, tem essa coisa de, ah, beija 30, nunca foi assim. É... Mas assim, saiu briga no bloco. Eu morria de medo. Né? Eu falava, vai, agora vai acontecer alguma coisa comigo. Eu tava no estágio probatório, sabe? Ai, meu Deus, eu tenho que me comportar. Então, assim, eu passei a tomar bastante cuidado. E é interessante porque... Porque você é um alvo, entendeu? Então, assim, saiu uma briga ali, tem um juiz, é no juiz que vão. Saiu uma briga no bloco de carnaval, a juíza Érica Pereira está envolvida, acabou. Você nunca vai provar o contrário. E a mídia consegue acabar com você, né? Isso. Você nunca vai provar o contrário. Eu podia ter levado um tropeção e ter caído ali. Né? Eu podia estar querendo fugir dali. Não, eu estava ali. Um juiz no carnaval. Não pode. Né? É assim, as pessoas olham assim. Então, eu tomo bastante cuidado. Eu sou sócia do Palmeiras. Eu frequento o clube desde criança. Nós vamos nos jogos. Então, assim, a Mancha Verde está do lado oposto do estádio onde eu fico. Porque eu morro de medo de sair uma confusão e tá no meio. É. Porque você tem que tomar cuidado. É, tem que tomar cuidado. Porque é isso, você nunca vai provar o contrário. O que falarem vai ser verdade. Entendeu? E é interessante que assim, a gente volta a falar um pouquinho. O seu jeito simpático, carismático, voltado para a área penal, chega até a ser meio contraproducente a gente falar, né? Porque normalmente o magistrado que a gente vê da área penal... É muito sério, muito bravo, duro, né? É, a gente tem medo, mas eu vejo, assim, a primeira vez que a gente entrevista aqui uma juíza, um juiz, magistrado, e todo o paradigma está sendo quebrado para todo mundo que está assistindo, está te vendo agora. É verdade. E eu tenho certeza que... Eu queria que fosse assim, sabe? As pessoas... Eu queria assim que... Porque cria-se, né, essa figura toda, o advogado tem medo de chegar no juiz. Né? Sim. E eu acho que as pessoas precisam entender que o juiz, como você falou lá no começo, é um ser humano. Tem dia que é muito difícil, mas é muito difícil porque todos nós temos os dias difíceis. Então, às vezes, chega um advogado lá e realmente me pega um pouco mais estressada do que o que eu... Aqui eu não tô, aqui eu tô leve, tô conversando com você, sim, né? Mas, por exemplo, às vezes você tá com milhares de audiências, chega um pedido de interceptação telefônica, é urgente... Tem prazo, você tem, né? Que, isso, você tem que resolver na hora, né? Ou então, no dia seguinte, você tá exausto, vem aquela investigação gigante para ler. E aí chega um advogado com uma questão que naquele contexto do seu dia é pequeno, mas não é pequeno para ele, porque afinal ele está procurando o juiz. Claro. Né? Então, às vezes, o juiz chega a destratar esse advogado, né? O que não é legal, né? Não é o meu costume, tá? Mas claro que tem advogado, é o que eu falo, tem advogado, tem todos os tipos de advogados, tem todos os tipos de promotores, tem todos os tipos de juízes, todos os tipos de médicos, todos os tipos de pessoas.
Então, é complicado rotular. Né? Não dá pra gente rotular. Juiz é isso, pá. É. Promotor é isso, tá. Mas existe os adjetivos que acompanham as carreiras. Não tem jeito. É. Né? Porque, querendo ou não, é o perfil da maioria. Né? E é isso, gente. Não tem juiz que tá sem nada pra fazer. Essa coisa de falar, ah, eu quero ser isso, quero ser aquilo, porque eu não... Nenhuma carreira pública você vai trabalhar pouco. É. Não há... Isso é um mito que criaram, eu acho que vem do... Sei lá, Brasil Colônia. Eu vou pesquisar de onde que vem isso. Eu também fico pé da vida. Eu quero descobrir de onde vem isso. Porque, assim, a gente... Eu trabalho em uma comarca extremamente pobre. A renda per capita de Itacoaquecetuba é a mesma do Vale do Jequitinhonha, norte de Minas. Nossa, é mesmo? Lugar de, assim, um dos lugares de miséria no Brasil. E aqui do lado, né? É do lado. É isso, é incrível. Porque, assim, é do lado de Guarulhos. Que é gigantesco. E é a discrepância com a realidade de São Paulo é absurda, né? Então, assim, ela é a periferia de São Miguel Paulista, que é a periferia de São Paulo. Então, assim, não tem nem estrutura, às vezes, para o trabalho. Né? Os prédios do Tribunal de Justiça, 90% são alugados. Né? Então, são prédios ali daquela localidade. Né? Imagina, não dá para o Tribunal de Justiça comprar... Sim. Sei lá quantos milhares de prédios... ser proprietário, sim, né? Sim. De prédios e terrenos aí no estado todo. Então, aluga-se. Só que aí você conta com a estrutura daquele local. E isso reflete a realidade daquela localidade.